Olá, amigos, tudo bem? Você que está chegando aqui no canal que não é inscrito, se inscreva, por favor, ative o sininho para não estar perdendo os próximos vídeos. Nesse vídeo eu vou mostrar como é que é por dentro a laranja da terra gigante de fazer doce. Aqui é as cascas que eu já descasquei. Aqui é os miolos. Aqui já é ela cortada, que está de molho na água. E aqui ela tá descascada. Aí agora eu vou cortá-la no meio para mostrar como é que ela é por dentro. Olha como ela é por dentro. O doce é feito só com essa parte aqui, ó, branca. O miolo aqui não serve para fazer doce, não. Mas tem gente que faz suco com o miolo dela. Esse vídeo aqui é só para mostrar como é que é por dentro. Não é para mostrar como faz o doce, não. Porque na internet tem ensinando. Aqui já ela cortada já para deixar de molho na água. Ainda falta descascar uma ainda. E aqui são as cascas dela. Isso aqui eu não vou reaproveitar, vou jogar para as galinhas. Eu não vou fazer suco, mas tem gente que faz suco. O miolo dela por dentro é bonita. E é bastante grossa a casca dela. E foi cultivada em vaso. Quem disse que não dá para cultivar em vaso? Ela deu 6 frutos. Tem até no vídeo antigo aí no canal. Só procurar no canal aí, vídeo da laranja da terra, que vocês vão ver. E deu umas laranjas grandes. Deixe seu like para ajudar na divulgação do vídeo, para mostrar para mais pessoas que é possível cultivar em vaso. Esse vídeo é só para mostrar. Lembrando que esse vídeo é só para mostrar ela por dentro, não é para mostrar como faz o doce.